ser mulher é ser exemplo, é ser corajosa, determinada, em busca, né, conseguir conquistar nossas coisas no mundo hoje em dia. Ser mãe, ser mulher, ser amiga, companheira. Ser mulher é ser tudo. Corajosa é o que define eu como mulher. E acredito que muitas mulheres, né? Eu acho que cada mulher passa por um processo de autoconhecimento, de busca de identidade, de superação. Então eu acredito que, para mim, ser mulher é corajosa. Ser mulher é sinônimo de força, coragem e muita resiliência. Porque no mundo que a gente vive, ser mulher não é fácil. Então todo dia é uma batalha e força e coragem, né? Mulher é carregar muitas, muitas coisas que são uma carga afetiva muito grande de cuidar dos filhos, de poder cuidar da casa, de poder ser uma boa profissional, de poder ser uma boa esposa, mãe, ou seja, a gente carrega muitas coisas, né? E antes de tudo, eu sou um ser humano, né, que tem sentimentos, que tem necessidades. Então, não é fácil ser mulher, eu acho, hoje em dia, carregando tantos estereótipos, tantas cobranças, né, como se a gente tivesse que ser perfeito o tempo inteiro, né? E não é fácil ser perfeita e acho que nem é possível, né? Mas a gente tenta todos os dias fazer o melhor, né, dentro de cada tarefa que a gente tem para executar. Conquistar os seus objetivos, ir atrás dos seus desejos, dos seus sonhos e procurar ser feliz e realizada.